Porque, lógico, a gente tem casamentos que dão treta, né? Inclusive esse que vocês estão falando tanto aí de Ashes of Love. Eu nem sei, vamos começar aqui pelo Novolante, pro Eclipse, tá? O casamento ali do Novolante. Vamos lá. Ai, gente, que raiva dessa cena. Quem viu sabe, na hora do vamos ver, vamos finalmente consumar essa bagaça. O imperador toma um veneno lá nos quintos dos infernos e ele que sente, né, que ele tem aquela ligação com o imperador. Ele que se ferra e aí o casamento é interrompido. Gervásio, casamento, ai, que raiva. Ai, meu Deus, o que eu posso dizer sobre esse casal? Primeiro que esse casal é o casal mais esquisito que eu vi na minha vida. É complicado. Não lembro que na época que quando fizemos uma entrevista com a Copa com a Guimi, perguntaram: você sabe quantas vezes você fala chifu dentro desse drama? Aí, ah, não, mais de 500 vezes. Meu Deus, ela fala chifu o tempo todo. E era muito chato essa parte, ela chamando toda hora do chifu. E eles é um casal complicado. Começa como discípulo e discípula e mestre. Mas logo de cara dá pra notar que ela gostava dele. Dentro do drama, ela é mais nova que ele, acho que uns 6, 7 anos mais nova do que ele. Ou mais, não sei. Já era jovem, tinha uns 22 anos quando pegou ela. Ela tava com seus 12 anos, então são 10 anos de diferença. Faz uma diferença gigantesca em termos de atuação. E realmente, e olha que é um casamento singelo entre os dois. Vamos casar, vamos fazer tudo. Tava tão Adorei a cena dele bonitinho. soltando coisa vermelha. Ele despindo ela, Vamos, muito soltando aquela legal, né? coisa vermelha. Ele se veste É. assim. Ele despindo ela, jogando a capa, tava tudo tão bem, tudo tão legal. Aí vai, de repente, droga, mataram, tô matando o imperador, eu vou morrer daqui a pouco. Ai, ai. Que é esse problema muito sério. E pior de tudo, não tinha outra pessoa para ser, porque, pelo que eu entendi, a família dele, as gerações, são esse tipo de vassalos dos reis. Então, sempre tinha alguém na família que ia ser esse receptáculo de sofrimento do rei. Então, se ele tomar uma porra, tomar um tiro, uma facada, um veneno, quem sofria era ele. Só que depois daquela porcaria de guerra que o rei se tornou um rei, ele é o único que sobrou a família. Então, ele, por amizade ao seu imperador, ele fez isso. Mas se ferrou no processo. Tchê. E no final. E no Fala, final fala, foi bem Gervásio. triste. Foi triste, né? Aqui é o famoso imperador empata. Na hora que o cara ia conseguir chegar, não vamos lá, tia. Fala aí, tia, desmuta. Frustra muito, porque eu, por Nossa! exemplo, torci muito para esse casamento. Gente, é um casamento que sai muito espremido, assim, difícil sair esse casamento. Quando sai, ele não se realiza. Aí você fala, Nossa! puxa vida. Puxa vida, porque não é só o rala e rola que não vira, é muito além, né? Aí você fala, puxa vida, né? Ele aperta a gente assim e deixa a gente assim. Solange, é uma cena que dá raiva, vai. É, fomos trollados. Totalmente. Aí no Valand a gente tem que assistir agora, sempre, e sabendo que vai ter treta da brava. Não, Novolande Porque nunca a gente erra. assiste ainda iludido que vai dar bom. Sim, não é assim Eu no acho que o Valand. único Novaland que eu vi que não deu problema foi o último que Deu. saiu para Deu porque episódios. cortaram metade do Deu! drama. Que era para ter sido ótimo. Ah, é. Tá muito Aquela cena do É casamento, verdade. você via que ia ser magnífica, eles cortaram.
Tem muita cena cortada. Aí ele ia ser um dos melhores do ano. Ele tava muito bom. Aí eles estragaram. Felizmente é a censura, né? Falando aqui que a Pimentinha tem 1,60, a Verônica tá falando. Legal. Bem baixinha, né, ô tadinha? Nossa baixinha. Ai, a Verônica, no volante só tem tragédia. É, contra fatos, não há argumentos. No volante só tem tragédia. A Larissa, eita, que... É, Angélica, vi, Maíra. Ela, putz, que momento pra dar errado. Putz, que raiva. É muito frustrante na hora. Você fica puto. Ele faz o maior caminho de flores. Ele fala que ama ela. Os dois vão lá casar sozinho, no, na alta felicidade, só dos dois, no momento só dos dois. Aí na hora que ele vai, tipo, agora vai, não vai. E a gente sabe que não vai, porque a gente tá vendo lá o imperador tomando aquela meleca daquele chá, e a gente tá assim, vai dar merda, vai dar merda. E a gente tá, não toma essa porcaria, o Shukaishen, não toma esse Shukaishen, por favor. A gente sabe que vai dar ruim. A Angélica falando aqui, a princesa rebelde também deu treta, o noivo foi pra guerra, abandona a noiva na noite de núpcias, também é. Angélica, casamento frustrante, totalmente. É, casamentos frustrados, esse é um deles. Nossa, esse foi muito frustrante. Toda cena é muito frustrante, eu acho, sabe? Passando aqui pro próximo. Deixa eu ver quem é o próximo casamento que dá treta. Só dois comentários. Primeiro, eu sou mais alto que ela 2 centímetros. Eu sou mais alto do que a Jalo 2 centímetros. Ou seja, eu também sou baixinho. É baixinho. E segundo, essa cena, como um diria aqui de janeiro, é broxante. É broxante. Água de chuchu. Aqui a gente vai ver o casamento do Mr. Dragon, certo? Do drama do Dylan. Vamos lá. Maíra está mutada. Desculpa. Olha a louca falando mutada. Muita coisa, eu esqueci. Falando de novo, vou explicar de novo o que eu expliquei. Esse é o casamento que ela está casando com outra pessoa e o personagem do Dylan, que é o dragão, para o tempo e espaço para poder beijar ela ali na cena de casamento, certo? Gervásio, você viu, não viu? Viu aqui sua cena? Olha, é uma cena bonita e uma cena triste. Sim. Dá nota que ela chora. Uhum. Tá casando. E ele chora por tá casando. Eu sei que. Eu não vi esse drama, mas eu sei que ela ama esse dragão e por 3, 4 vidas ela encontra por ele várias vezes. Essa é qual vida? É a primeira? Terceira? Essa é a primeira. Ou... É a primeira. Eu nem sei qual. Essa é a primeira. Ah, então. Essa é a primeira vida dela. A vida então, original. É a vida original. Que ele conheceu ela, né? Uhum. Então. Faz todo sentido essa cena ser bonita, mas ela tá uma tristeza no ar. Tem uma tristeza muito forte no ar. Tanto dela, que você vê que ela tá com um rosto bonito, mas ela tá com aquele rosto de... Ah, estou conformado com a minha situação, não posso fazer nada contra. E ele é um poderoso dragão, dragão deus, não sei lá de que das quantas. E você pode fazer o quê? Parar o tempo, dar um beijo pra ela e... Segue a vida. Daqui da próxima reencarnação eu te encontro, tá, querida? Basicamente isso. Basicamente e eu isso. Acho... Mas a cena é bonita. É triste, mas é bonita. A cena esteticamente é muito linda. É muito bem feito de parar as pétalas no ar, assim. Ficou bem legal. Tia, quer comentar, tia? Ai, peraí. Eu acho que eu mutei aqui. Peraí, tia. Fala agora, fala.
Oi. Ah, então, essa cena é muito bonita, mas você sabe que eu não lembrava mais nem dessa cena, porque eu acabei não gostando muito desse drama, apaguei ele um pouco da memória. Muita gente não gosta desse drama, isso é fato. Até porque ele tem um final. Mas é. Esse aqui é um final decepcionante, sim. Mas a cena é bonita, eu quis pôr aqui porque ela é uma cena bonita. Solange. É, a cena é bonita. Eu assisti o drama, mas não é só esse casamento. Tem outras coisas que frustram a gente nesse drama, né? Essa cena é bonita. Tanto que o casal secundário roubou a cena, né? Porque acaba sendo Sim. melhor. A gente falou nos casais secundários que roubam o drama. Esse aqui é aquela questão. Mas essa cena realmente é muito bonita. O pessoal ainda tá. Pode falar, Solange. Se pelo menos o final fosse um pouco melhorzinho, ainda a gente passava um pouco mais de pano, né? Pois é, mas realmente faltou. Ainda vou ter coragem de assistir Miss Dragon, porque eu gosto muito da atriz. Eu adoro ela. Não, Eu vale achei ela a pena. maravilhosa. Eu não me arrependo de ter. Ih, minha voz tá voltando. Solange. Mutei, Solange. Eu não me arrependo de ter visto, não. Apesar do final ser decepcionante, eu gostei de ver o drama. Não é algo que eu me arrependa de ter visto. Alessandra, treta do começo ao fim, coitado, ainda falando do William Chan, né? O famoso azarado, aquele era azarado, né? Angélica falando, o Rei Dragão penou, esse penou. Verônica, que sofrimento. 3 vidas de sofrimento pra nada. Esse é o problema. A gente tinha que ter essa cena de casamento frustrante, mas a gente tinha que no final ter uma cena de casamento que deu certo. É isso que faltou. O drama pecou por querer inventar um final que não tem diferença. Agora aqui o casamento que deu mais treta na face do universo, que é o casamento de Ashes of Love ali, da Uvinha com o nosso fada peixe. Esse aqui é cena a lá Senhor dos Anéis, é tipo casamento vermelho, sabe? Esse casamento aqui para mim é o mais top do mundo dos C-dramas. Vamos lá, que essa cena. Não, pior é você estar tá assistindo, você dá um grito em casa e tem que explicar o que está acontecendo. Essa Que eu cena dei um aqui. berro. Não, eu acho que é uma das cenas mais chocantes das histórias dos C-dramas, eu acho. Porque ninguém espera, é muito chocante. Você fica assim. Hã? Sabe? Mas é maravilhosa, a cena é maravilhosa. Vou passar aqui. Essa cena é a cena. Fala aí, Gervásio. A cena. Meu Choca. Deus, assim, eu tava até esperando ter uma volta de combate no meio da coisa, a gente se matar, porque basicamente o nosso Fênix queria acabar com o irmão, porque o irmão foi talarico, pegou a garota dele, mas ela enfiar a adaga nas costas dele, e só não somente isso, transpassar ela pelo corpo dele, culpando ele de ter matado o pai dela. Caramba, aquilo assim, meu Deus! Você vê que todo o amor que ela tinha foi destruído e virou um ódio. Não, e ela, a personagem ter coragem de fazer isso, né? Eu achei assim muito incrível. Falei. Sim, e o interessante é o seguinte: muitas pessoas falam que o amor e o ódio são sentimentos que são muito, muito similares. É muito fácil o amor virar ódio, ódio virar amor. Então, aquilo foi a consumação de todo o ódio dela. Ela tá acreditando realmente que ele matou um pai dela. Só que depois ela descobre a verdade, ela fica literalmente de uma culpa gigantesca, que é uma cena bonita, uma cena trágica e uma cena impactante. É Você pode icônico. dizer isso? É uma cena É icônica, essa é icônico. icônica. Tia, cena icônica, tia.
Cena icônica. A gente... É muito surpreendente, porque a gente tem uma personagem, ela, que era banhada de inocência até esse momento. Tem um rompimento da inocência aí. E esse drama, os dois casamentos que tem estão ligados a ela, e são dois casamentos que dá treta, né? Uhum. Mas assim, é muito surpreendente. Já era meio frustrante ver ela entrar, para mim, entrar com o Fada Peixe nas condições, ela tinha perdido o pai e tal, mas a gente sabia que podia, como o Gervásio falou, ter aí uma encrenca no casamento, mas ela superou o que a gente esperava que poderia acontecer. Solange? Eu tô pra ver algum drama superar essa cena. É, eu acho que cena de casamento que dá treta é difícil. Essa é cena, parece que quando ela deu a facada nele, deu na gente também, porque doeu. Essa cena é top. Doeu, a gente passou mal. Em mim não doeu, não. Eu aqui eu sou toda errada. Pra mim o drama podia terminar aí, que eu ia viver feliz pelo resto da vida. Eu amo essa cena. O imperador morre, eu acho o máximo. Ele tá se vingando de todo mundo, eu adoro. Ela mata o Fênix, eu sei que aqui eu sou toda errada e eu não me importo. Tá? Mas mesmo assim, você se surpreendeu, não surpreendeu? Sim, eu me surpreendi. Mas eu me surpreendi positivamente. Eu concordo. Da cena, eu concordo da morte do imperador, porque esse imperador não tinha porcaria merda nenhuma. Então, o imperador morreu meio morto. Eu acho a vingança merecida. E eu acho que os outros que morrem são aquelas mortes que tem, porque é... Sabe aquele pessoal que é abatido no combate? Sabe? Meio que sobra... Quando tem um negócio desse, meio que sobra pra todo mundo. São as vítimas ali que são inocentes, mas acabam indo na onda, sabe? Então, acontece, gente. Pra ele se vingar, ele ia ter que... Pessoas iam ter que morrer, sangue ia ter que rolar. E é tão surpreendente que ela faça isso que mesmo ele fica surpreso. Você vê que a cara do Fada Peixe de choque é muito grande, porque ele também não esperava isso. Vindo dela, não era o que ele esperava. Então, eu sou muito errada aqui, a pessoa louca do universo. Vocês sabem que eu sou time Fada Peixe eternamente. Pra mim, o Fênix podia ficar lá torrado o resto da vida no chão, que eu detesto ele. Então, eu sei que eu sou errada. Eu já falei isso pro Gervásio. Aqui é o meu exemplo de pessoa errada, eu em Ashes of Love. Por isso que quando a gente fizer a live de Ashes of Love, vai ser muita treta. Porque a Fran pensa igual a mim, então nós somos duas pessoas erradas falando desse drama aqui. Por isso que eu deixei todo mundo falar isso, gente. Vai, fala a sua tristeza do Fênix morrer e eu tô lá. Nossa, vejo essa cena, eu sofro até hoje. Eu achei que foi cruel. Eu adorei. Adorei, amei. Né? Vamos lá, a Naira falando que é uma cena comovente, mas é bonita no drama. Eu acho que ela ainda tá falando da cena do Miss The Dragon. Verônica, esse casamento foi icônico. Gritei, xinguei, nunca tinha visto nada parecido. Realmente, é o que eu falei. Me dá muita sensação, quem viu Game of Thrones sabe que o casamento vermelho é uma cena que te impacta na série, porque morrem muitos personagens importantes. E aqui eu senti muito isso. Falei, é muito comparável a isso em Game of Thrones, aquela cena, aquela cena que muda tudo na história. Sabe, ela aquela cena de tanto impacto que dali pra frente os personagens, todo mundo muda. Tudo muda. Né? Então é uma cena muito impactante. Angélica, gente, eu amo esse ator, dragão de cauda branca. O Lu Yunxi, o Fada Peixe. Verônica, que ódio dessa mulher. Nossa, as pessoas queriam o pescoço da Jimin, né, por causa dessa cena. Alessandra, cena icônica. Angélica... Ele, além de ator, é bailarino. Sim, é bailarino super profissional. O Lu Yunxi dança balé, que realmente é uma maravilha. Até hoje, essa cena não foi superada. É difícil, porque é uma cena, como a gente falou, todo mundo leva um choque, né? É muito... A Larissa, a pessoa é louca. É, eu sei. Eu já falo... A tia rindo, desmuta, tia. Eu sei, gente, mas eu confesso a minha loucura. Eu já falei antes, a pessoa é louca. Eu gosto de sangue nos olhos, já... Vocês já não tem que se assustar mais comigo em relação a isso. Vocês sabem, isso não é... Não, eu não escondo. Que eu adorei ver essa treta. Olha, achei a Jimin muito traíra. Todo mundo achou, né? Que eu falei, até o Fada Peixe tomou um susto, Angélica. Maíra, apesar da tua principal ser ótima, eu torcia pra ela ficar com o irmão dele. Pois é, eu sou time Fada Peixe forever. Ever and ever na camisa.
Ninguém vai me convencer do contrário. Verônica, só perdoei porque ela sofreu depois. Ele faz ela sofrer bastante, né? Larissa, a vingança da Arya é uma delícia. Verônica, o Fada Peste esperava isso sim. Foi ele quem deu a ideia do Fênix guardar o cabelo dela no ponto vital dele. Eu não sei se ele esperava que ela tivesse a coragem de fazer isso, não. Acho que não. Pela cara dele de susto. Mas assim, cena icônica, maravilhosa, que dá treta. Dá um ano de discussão só nessa cena aqui. Vamos passar pro próximo. E eu sou louca mesmo, e eu sou louca do rolê, eu sei, já confessei desde o início. Aqui a gente vai ver a cena de casamento em Lost Love in Times, que é um drama do William Chan ali e com a Cecilia Liu, né, de 2017. Drama conhecidíssimo também, famoso. Vamos lá. Essa cena é bem legal porque é a cena que muda o drama todo, né? Lost Love in Times, o amor perdido no tempo. Ela vai se casar com ele, ela sabe que no casamento vai ter um atentado que vai matar todo mundo. Então ela para o tempo e o espaço e ela tem que entrar ali naquele outro plano, vamos dizer assim. Porque ela precisa fazer o feitiço do tempo. Por isso que eu chamo esse drama do feitiço do tempo. Que ela meio que refaz o tempo e ela vai e todos eles vão viver uma outra realidade para aquilo não acontecer. Só que nisso ele perde todas as memórias que ele tem dela, todo mundo vive, quando ela volta ao mundo, ela vê que tá todo mundo vivendo uma vida diferente, ela mudou tudo, com o que ela fez, ela muda tudo, muda as pessoas de lugares, de posição, né, e muda toda a estrutura do mundo. Então é legal que você vê que tá tendo um ataque, que é esse ataque que vai matar todo mundo, ela para e ela vai lá, então eu achei legal porque é um casamento ali misturado com fantasia e é uma cena muito impactante na história também. Gervásio, achou maneiro? É maneira, né? Esse eu tenho bem que ver também. E eu fiquei espantado, porque peraí, ela parou o tempo. Uhum. Ela tem esse poder pra isso. Então, se é que é fantasia ou não é fantasia, ou só ela tem o poder de fazer isso. Aí, agora que você explicando o que acontece, ela criou uma linha do tempo alternativa. Sim. A linha do tempo original dela deixou de existir, ela criou uma nova linha do tempo. Na verdade, ela caiu numa nova linha do tempo. Ela não pode voltar para a linha do tempo original dela e há consequências quando se faça uma alteração. Como diz eu adoro os filmes do Efeito Borboleta, porque uma pequena alteração de qualquer parte na linha do tempo você gera um monte de coisa. Que pena não tinha AVT na época para poder ajudar e impedir essas tretas. Né? Mas eu gostei, eu achei muito interessante e acho que surpreso pelo coisa. E uma pergunta, uma curiosidade, como é que ela sabia que tinha ter um ataque? Ela é uma bruxa muito poderosa, ela sabe, eu não lembro, mas eu acho que ela tem uma visão do futuro, ela sabe das coisas que vão acontecer. E que ele vai morrer, que todo mundo vai morrer, sabe? E que vai ter uma grande treta aqui, porque ali é um mundo separado dos humanos e dos bruxos, sabe? Eles vivem, eles vivem tipo num lugar isolado que os humanos não entram. Né? Mas ele acaba caindo lá e eles se conhecem, se apaixonam, aí vão casar. Então é um casamento que não é bem visto, que não se casa uma bruxa com um humano, ali um homem normal. Então acontece toda essa treta aí, ela faz esse feitiço do tempo pra ela impedir essa grande catástrofe que vai acontecer no casamento dela, entendeu? É triste. Mas é bem legal, esse drama é legal. Tia, maneira a cena, né? Sim, bem intensa também, né? Uhum. Ah, né? Esse pessoal não sabe fazer cena intensa, não, né? Magia, né? Solange. Nossa, como eu sofri para ver esse drama. Era bem difícil quando lançou. Tinha que jogar VNP, puxar para cá, fazer para lá. A Osh é lindíssima, uhum. Muito bonita. É um drama muito bom.
foi um dos melhores dele que eu assisti. Sim, esse drama é muito bom. É um drama muito bom. Verônica falando que a cena do casamento do demônio também foi inesquecível. Sim, tá falando de Ashes, né? Que é como a tia falou, tem dois casamentos que dão treta, né? O outro também dá. Larissa, ah, nossa, tem final feliz? Só pra saber entrar na gente. Tem final feliz, Larissa. Tem final feliz. Pra quem chipou certo, tem final feliz. Pra mim, foi final triste. Eu chipei errado. Mas quem trouxe pro William Shanter, tá lá na minha lista de chip errado da vida. Pra quem chipou certo, tem final feliz. Angélica, Maíra, vi esses drama tudo. Tô viciada nos dramas. Amo coreano, chinês. Esse drama é maravilhoso. Alessandra alterou a linha do tempo. Interessante. Sim, é muito interessante essa questão dela alterar a linha do tempo. E é um drama bem de fantasia mesmo. Então tem muita magia, muita luta. Então, pra quem gosta desse tipo de coisa, é bem legal. E esse aqui é um drama que tem figurinos extremamente diferentes e penteados bem diferentes. Então é bem interessante nessa parte também. Passando aqui pro próximo. Tô só aqui despertando o interesse das pessoas em ver o drama. Esse também é um drama bem conhecido, que é A Lenda de Fuyao, um drama de 2018 ali da Yang Mi, certo? Mais um casamento aí que que dá treta. Vamos lá. Galata! Cena é muito boa, assim, explicando o contexto. É uma cena, muita reviravolta, gente, é assim. A Legenda de Fuyao é uma cena de luta, né? É um drama de luta, praticamente, de artes marciais e tal. Então, aquele velho que aparece ali, ele é o vilão. E ele usa ela pra se aproximar dele, que seria o imperador, né? Coloca ela lá pra ela matar ele, ele dá um golpe. Só que ela tá mancomunada com o imperador. Então eles estão fazendo o casamento, mas eles sabem que vão dar treta, que o cara vai tentar dar um golpe. Então ele tá achando que vai dar tudo certo, manda ela matar ele lá, ela tá com a faca no pescoço dele, aí você vê que dá uma piscada pro outro e os dois atacam ele pra lutar junto contra ele, né? Então os dois é tipo assim, é a trairagem da trairagem, entendeu? Então é muito legal, porque aí os dois vão lutar junto contra ele e eles tomam um pau, porque realmente o vilão luta muito. Vou dizer que eles tomaram um pau. Eu não mostrei a cena da luta, mas eles apanham pra caraca. Você acha que eles vão, tipo, vão ganhar farra? Não. Então a cena é interessante, que eles fazem tudo, então é a traição da traição. A cena é bem espetacular, né, Gervásio? E toda a roupa, tudo muito lindo, e jogam a roupa assim de casamento. Espetaculosa a cena. Comenta aí, Gervásio. Olha,
Eu, quando eu vi, comecei a ver a cena, eu achei maravilhosa. As roupas dele, aquele negro, do traje dourados, vermelho, a capa da. O rabo da Nagmin gigantesco, não sei o quê. Aí começa a aparecer a cena de trairagem, não sei o quê. E eu pensei, caramba, vai trair o imperador, e o imperador cara a cara de, meu Deus, como você tá me traindo? Quando finalmente eles se viram e começam a lutar contra eles, eu fiquei, caramba, isso é muito divertido. Isso é legal pra caramba. Eu quero ver esse combate, como vai ser. Aí você vê, corte, voo, dá chute, o cara voa. Não sei quanto tempo ele voa. A porta e vê um mar de gente morta. Caramba, ele matou, vida, cara. Ele matou todo mundo pra ele chegar lá e tentar o golpe. Ele saiu matando todo. E tem a cena dele matando todo mundo pelo caminho. Ele é um vilão muito poderoso, sabe? Ele é e você muito... fala que os dois penam pra matar ele. Eles tomam um pau que até hoje eu falei, gente, que paulada. Eu achei que os dois iam chegar juntos, os dois contra ele, pô, vão arrebentar, né? Caraca, mano, tomou uma paulada. O vilão Você vai entender a analogia. São dois personagens nível 20 enfrentando um cara de um desafio 20. Sim. Caraca, mano, é muito pau. Tia, cena maneiríssima, né, tia? Bem. Pois é. Gostoso ver os dois se juntando pra lutar. Solange, esse ator é lindíssimo também. Ele é todo gostoso. É o que eu ia falar do ator. Ele devia fazer mais dramas históricos. Sim. Teve um moderno dele recentemente. E eu assisti uma versão dele de Destinado a Tiamara, uma versão, acho que é tailandesa. Ele, assim como o Mark Shaw, tá bem novinho. Ele, assim como o Mark Shaw, ele é um ator mais de cinema, né? Inclusive, ele é muito amigo do Mark Shaw. Eles fizeram vários filmes juntos. E eu acho que, inclusive, quem deve ter apresentado a Liang Mi pra ele e tal, deve rolar ali um intermédio do Mark Shaw ali, né? Ele é muito bom. Ele é muito bom. Ele é um ator mais de cinema, a gente realmente espera ver ele em mais dramas. E ele manda muito bem nas cenas de luta, porque ele é todo fortão, né? Ele é aquele gostosão, gente. Ele não é magrelinho, não. A gente tava falando esses dias dos magrelinhos. Esse não, esse é aquele ator que tem um corpão. Ele paga várias cenas sem camisa no drama. Tem várias cenas dele na banheira, tomando banho, sem camisa ali, sem camisa aqui. Porque o cara sabe que tá podendo ficar sem camisa na história. Então é um outro aí motivo, sabe? Se as pessoas quiserem ver. É, quem não assistiu, um drama muito bom. Sim, é bom. A história é muito boa. Muitas lutas, pra quem gosta de luta. Larissa, lá vamos... Eu quero ver pra porrada. Agora... Quero ver pra porrada. Então, porrada é o que não falta. E tem uma cena da Yang Mi, que é uma de porrada, que é uma das melhores, que ela se vinga de um cara que tenta abusar dela. Cara, e é muito top a cena, sabe? É muito legal. E lá vamos nós acrescentar mais uma pra lista. Ela anda falando do feitiço do tempo. A Alessandra, noiva assassina total, né, Angélica? Drama espetacular. Esse drama é um espetáculo. Verônica, esse drama é maravilhoso. Só que o final é tipo, você decide. O final não é muito tipo, você decide. Gente, o final dá uma... A Verônica, a versão tailandesa. O final, vamos explicar. Sabe quando os deuses estão na reencarnação? É que a gente vê todo esse drama pelo mundo mortal. Mas você sabe, o drama meio que, pelo menos foi o que a maioria das pessoas entenderam na época, eu entendi também. O drama dá a entender que aquilo era seriam duas divindades numa reencarnação. Porque o drama termina com eles, dando spoiler aqui, eles no mundo divino, né, no mundo celestial, porque eles eram duas divindades em reencarnação. Então é como se aquela vida mortal terminasse e a gente visse eles lá no céu. Juntos, entendeu? É que a gente tá vendo por um outro ângulo. A gente vê o tempo todo eles ali com mortais. E no final é meio chocante que a gente vê eles lá no céu, olhando lá pra baixo. É porque eles são divindades mesmo. Eu achei interessante o final. Então tudo isso foi aprovação deles divina, né? Não é um final. É porque as pessoas acharam que era um final, você decide. Porque como eles estão vivos no céu, as pessoas acham que não linkaram as coisas. Aqui é um drama de fantasia baseado na mitologia, só que a gente tá vendo a partir da reencarnação. E termina com os dois se sacrificando, vamos falar spoiler. Mas eles, aí mostra a cena dos dois no céu vivo, conversando e brincando. Porque eles eram duas divindades que estavam na sua aprovação mortal, sabe? A cena da luta no banho é melhor, né? A cena da luta do banho dos dois é maravilhosa. É, rasga a roupa pra cá e rasga a roupa pra lá. É muito linda aquela cena. Passando aqui pro próximo. A gente vai botar nas cenas mais sexy um dia. Vamos fazer aqui o drama das cenas. Vamos ver agora o casamento aqui de Star Love, né? Já que a gente tá recentão aí com esse drama bem na cabecinha.
A Verônica, eu entendi que eles passaram por provações terrestres. É, eles são duas divindades que voltaram ao outro plano depois no final da história. Angélica, a cena de luta no banho teve muitas acrobacias. É show, a cena é ótima. Famoso infortúnio de vida, exatamente. Então, o final é bem... Eu sei que na época não ficou muito claro, mas era meio que isso. Vou botar aqui o Stereo Love, o casamento, a troca das noivas. Primeiro comentário aleatório, que nível de efeitos especiais eles estão, né? Essa cena é muito, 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 assim, digna, assim, de Hollywood, não perde nada, pelo menos na minha visão. Muito, muito massa. É a troca de noiva mais espetacular que eu já vi na face da Terra, Gervásio. Essa cena tá fresquinha na memória de todo mundo aí. Eu não cheguei nessa parte, porque eu tô no episódio 1 ainda, na metade dele, então eu não vi até o final. Mas... foi de propósito, fizeram a troca de propósito, é, sacanagem. Ele troca de propósito. Eita, o motivo não sei, mas quero saber, agora fiquei curioso, por que fizeram a troca de propósito? Porque eu pensava que a troca foi sem querer. Sim, sem querer, como foi em Dare the True. É, amor e... True or Dare, né? Verdade ou desafio, é a tradução. Isso, já desafio. Lá foi sem aquele querer. Sem querer, mas aqui foi de propósito, assim. Aqui. Eita, sacanagem. Agora eu tô curioso, eu quero aqui ver. Foi uma magia maneira. Tia. É furacão, é teleporte, é ilusão. É o drama do momento, Gervásio. Jogar... Eu tenho que terminar de ver essa coisa. Mas eu gostei. E eu fiquei curioso, por que fizeram isso? Eu preciso saber. Agora, acabando aqui, eu vou pular pra TV pra poder ver. Eu também. Eu tenho que terminar. É muito legal essa cena. Muito legal. Gente, esse drama é um show de efeitos, né? Esse drama, nossa, não economizar em efeitos. E essa troca é muito legal. Tá todo lindo esse drama. Solange, fala aí da nossa troca aqui. A troca mais... Foi a troca que deu certo. É, eu ia falar isso. É a troca que deu certo. Trocado, ia dar errado o drama. É a troca Gervásio, mais... Gervásio, você não assistiu ainda. Gervásio tá no começo. Mas acredito. Ele vai ver. Gervásio tá bebendo água. Já tá acabando a água, Gervásio. Gervásio tá passando calor ali. Alessandra, adoro! Ela falando da cena. Angélica, essa troca de noivas foi massa. Melhor troca ever dos dramas. Verônica, na verdade, foi uma destroca de noiva. Pois é, né? Botaram as noivas certas, porque deu certo, né? Ainda bem que trocou, né? Uma troca que deu muito certo da Alessandra. A Verônica falando, os efeitos estão espetaculares. Tá maravilhoso o efeito desse drama, gente. Assim, parabéns, total. Se tiver que... Se não aparecer outra até o final do ano, esse aí vai ganhar o prêmio de melhor efeitos fácil. Larissa, eu tô no episódio 32 e tô amando tanto. Que coisa incrível. Desde a troca da noiva, tá tudo muito bom. É um drama, pô, insuportável. Aquele drama, assim, gente, é meio que uma sequência ali de Ashes of Love, né, cara? Todo o universo de Ashes of Love é muito legal, né? Você vê que tem cenas impactantes, são... Esse drama tem um tom muito mais comédia, mas é muito bom.
Verônica, terceiro príncipe mentiroso. Eu adoro terceiro príncipe, gente. Angélica, a Mayra sendo o casamento da princesa de prata também foi show. Ela forjou a própria morte, tudo nela muda. As roupas ficam vermelhas, os cabelos brancos. Sim, eu devia ter colocado aqui também, eu não coloquei. Mas depois a gente vai fazer uma live só sobre casamentos. Aí a gente bota todas essas cenas que são maravilhosas, né, gente? Pra quem não viu, tem uma cena de ponte maravilhosa. Gente, olha esse spoiler. Não, gente, vejam um drama, a próxima live é sobre esse drama, mas eu quis pôr essa ceninha aqui só pra gente lembrar que esse drama tá aí na praça. E agora, outra cena do drama que vocês não viram, pra deixar com vocês vontade de ver, que é o, de novo, do A Saga no Volange, né, o Tribos e Impérios, que é a cena do casamento do príncipe herdeiro. Vou contextualizar aqui um pouco antes de vocês verem, certo? O príncipe herdeiro, que é, tá aí na capa junto do lado ali, ele tem uma feiticeira que ela anda com ele. E ele é filho de um humano com uma feiticeira, o que não era muito bem visto. Então as pessoas meio que têm medo dele. E eles tentam fazer com que ele perca a posição de príncipe herdeiro, dando tipo um remédio pra ele. Vocês vão ver na cena. Ele bebe um negócio que deixa meio louco. Ele começa a querer meio que atacar o imperador. E vai ser uma desculpa para tentar matar ele. Só que ele tem uma anjo da guarda ali que não vai deixar muito. Então a cena é muito legal. Então é mais ou menos esse contexto. É o casamento dele. Você vai ver a noiva e ele, eles estão ali participando ali da, né, do banquete e tal, e vai dar treta ali no banquete. E é tudo de efeitos especiais maravilhosos. A noiva chegando, ela tem que pisar no vermelho. Gente, essa cena é toda muito legal. E quando acontece no drama, é muito espetaculoso, assim, sabe? E tentam assassinar ele, ela chega, para todo mundo e começa a jogar todo mundo pra longe. As pessoas não sabem o que tá acontecendo, porque ninguém sabe da existência dela. Ninguém, na verdade, consegue enxergar ela. É por isso que o bruxo joga um sangue nela, que é pra... Só ele pode ver ela. Você vê que quando o pessoal tá sendo jogado pra longe, ninguém tá enxergando ela. Porque só ele tem a capacidade de enxergar ela. Então, quando ele revela ela, todo mundo se assusta, né? Bem legal a cena, né, Gervásio? Esse drama tem cenas maravilhosas. Legal! Pô, gostei! Tu ia amar esse drama, é bem RPG. Tu ia amar esse drama, ele é bem RPG. Mais um na minha lista, meu Deus, a lista infinita, interminável. E do universo de Noviland, né? Sim. É do universo de Noviland. Caramba, Novelândia é muito bom. Eu gosto muito desse universo. Eu acho muito, muito, muito bom esse universo. E essa cena é interessantíssima. Você vê que tá todo mundo doido, tá atacando, querem matar ele. Tá na cara dos soldados que estão fazendo aquilo com prazer.
querer matar ele, né? Aí ela tá lá, invisível, fazendo acontecendo, ninguém consegue ver, aí o bruxo faz a porcaria de aparecer, e é um movimento sincronizado, e eu gostei muito, que acho que foi a sincronização dos atores de ter sido muito bem feita, uhum. Porque ela tá se movimentando junto com ele. Uhum. Só em alguns momentos, como aquela salta, voa, mas eu achei muito bonito, muito bonito. E eu tô curioso de ver como acabou essa treta, eu queria ver como acabou essa treta. Pois é, e ele tá sendo. Ele é um príncipe herdeiro. É do mesmo drama. É o mesmo drama que a gente viu a cena do daquele príncipe que tenta pegar o poder e não consegue, né? É o mesmo drama. E ele é muito. Todo mundo tem preconceito com ele porque ele é um híbrido dessa raça que é meio bruxo, que é a raça dela, né? Que ela é meio que uma guardiã que a mãe deixou pra ele, né? Que ela é dessa raça de bruxas. Então, e as pessoas têm muito medo dele, porque ele também tem poder, sabe? De vez em quando os olhos dele ficam vermelhos. Mas ele é uma pessoa muito boa. Ele não quer usar o poder dele pro mal, mas as pessoas maltratam muito ele, né? Por a questão dele ser um mestiço. Tia, cena maneiríssima, né? Em termos de construção. Impressionante, né? Muito impressionante. E contextualizando assim, fica mais impressionante. Uhum. E é legal que até ali ninguém nunca tinha visto ela, então é um choque muito grande pra todo mundo, ninguém sabe da existência dela, né? E todo mundo tá achando que a tentativa de assassinato vai dar certo e do nada... Eu falei, gente, o pessoal tá, meu Deus, né? De onde tá vindo isso? Solange. Maneira cena, né? Agora quero assistir, né? Achei bem legal, é bem... Esse drama tem não é um drama novo, né? Não, ele esse já tem. E é por isso que eu falo que ele, na época, ele era o drama mais caro da história da China. Porque ele é de 2017. Muito bem feito. Vê o nível dos efeitos em 2017? Sim. Não perde nada pra Stay Love que foi feito agora. E é muito raro isso. Os efeitos são muito superiores a todos os dramas que eram lançados na época. E a história também parece que é muito boa. É, ela é muito fantasiosa, ela é bem legal. O que peca é que tinha que ter uma continuação. Não é que o drama não tem um final, ele tem. Mas você sabe que a história dos personagens continua e você quer saber, sabe? O que, que vai prosseguir dali. E teria uma continuação, mas não teve por questão de censura também. Foi na época, foi a censura que barrou a continuidade do drama também. Porque é um drama bem pesado, sabe? Bem intenso. Eu fico muito confuso com a cronologia de Novoland, porque eu sei que ele foi projetado para ser um cenário de fundo de uma série de romances, de histórias, uhum. de um mundo fantasia que baseado na China, mas não é China, óbvio, né? Uhum. E eu fico muito confuso, porque eu não sei qual é o primeiro, qual é o segundo, qual é o terceiro, onde está na cronologia. E eu já tentei encontrar e não encontro, isso me deixa muito, tem, muito frustrado. Eu vi na internet que tem uma explicação dos mundos de Novoland. Tem sim. Mas acho que não tem uma sequência. Tem sequência. Eu tenho um vídeo que eu falo da sequência dos dramas. É o que eu fiz. Procura meu canal. Novoland, a sequência dos dramas. É porque, assim, Novoland é uma sequência de livros, todas baseadas no mesmo mundo, mas todas são dinastias diferentes. Isso que eu queria falar. Não tá interligado. Não tá interligado necessariamente. Os livros contam histórias de dinastias diferentes, mas passadas no mesmo universo. Sim, isso eu sei. Eu sei que são dinastias diferentes. Só que eu fico. Parece que a impressão que dá. O pessoal da China, em vez de fazer em ordem cronológica, não. Uhum. Eles vão jogando aleatoriamente. Aí você fica perdido. Isso é. Você tem que pegar o drama e pôr na ordem cronológica dos livros pra ver se dá uma melhoradinha. Eu fiz essa lista. Tem um livro. Tem um vídeo meu que eu falo sobre isso. É um vídeo do Novoland pro Eclipse que eu fiz a sequência dos dramas. Tá? Ah, beleza. Vou ver. Alessandra, eu acho que merece continuação. Eu também acho que merece continuação. Verônica precisa de continuação. Essa é a tristeza, sabe? O drama para numa parte que, tipo, eles vão pra terra do gigante. E todo mundo ia querer ver os povos gigantes, sabe? Então, vai tipo pra uma... Aquelas viagens, né? De fantasia mesmo, aquelas quests, né? Então, pô, para num pedaço que todo mundo quer ver ele nas terras do gigante. Angélica, esse eu não assisti, já são dois pra que eu ainda não vi. Gostei esse, não vi, gente. Em termos de efeito, Alessandra, efeito bom pra época, maravilhoso. E tem cenas, as melhores cenas de guerras que eu já vi em dramas chineses estão nesse drama. De guerra mesmo, de batalha. Exército contra exército, vindo cavalgando e enfiando-se um no outro. E aqui, como é tribos contra impérios, geralmente as guerras são de um exército de um império contra um povo tribal. Então é uma guerra extremamente violenta, é muito legal. E o outro protagonista desse drama é o cara que fez A Princesa Rebelde.
Ele é o líder das tribos. E aqui também tem o Xaldu. O outro protagonista é o Xaldu. Né? Então são três atores muito conhecidos e muito bons como os três protagonistas. Então vale muito a pena. Isabel, feliz aniversário. Muitas felicidades, bênçãos de Deus. Obrigado. A Maria, né, tá vendo lá... lá mais pra frente, tá me agradecendo pelas recomendações. Passando aqui pra próxima cena. Estamos quase aqui acabando os casamentos que dão treta. Esse é muito legal. Ah, o casamento de amor e redenção ali da irmã da... A gente viu o casamento que deu certo, agora o casamento que deu errado.你的盖头都是我揭开的，你已经是我的新娘子了。放开我！你放开我！放开玲珑！ Gente, que dó dela, né? No casamento dela já tinha sofrido tanto, esse cara ainda volta pra sequestrar ela de novo. É tenso, casamento. Eu fiquei com dó dela, ela sofreu muito nesse drama. Quem é esse talarico desgraçado, nossa, filho da mãe, que eu quero arrancar a cabeça dele? Não, é porque tu não viu o drama que você vai... Fala aí, tia, tu vai querer mais ainda arrancar a cabeça dele. Porque o que, ela, que ele faz com ela não é brincadeira, não é não, tia? É pesado. Pois é, menina. Esse... Calma aí, eu saí daqui, fiquei perdida aqui, eu abri uma página, mas é, ouvida. É porque você não sabe da história, ele meio que sequestra ela e abusa dela psicologicamente, fisicamente, e quando ela finalmente acha que tá livre dele, ele volta ainda pra sequestrar ela no casamento dela. Ela quase se mata, tem uma cena até difícil, né? Que ela quase se mata por causa disso, que ela tá muito traumatizada e tal, e ela sempre gostou desse rapaz que ela vai casar. Aí no dia do casamento dos dois, essa praga ainda volta. Meu Deus do céu, que raiva que eu passei nesse casamento. E esse cara espancou ele, né? Porque eu deu pra notar que ele é muito ele de é combate muito que forte, o rapaz. Ele é muito forte. O menino não tem condição de lutar com ele nenhuma. Acho que só o protagonista que tem ali um nível pra lutar com ele, né, Solange? A gente passa raiva aí com esse cara. Esse casamento deu treta, hein? Esse relacionamento dos três ali deu uma treta danada. Nossa. E ela muito sofrida nesse drama. É ela que fez o drama com o protagonista. Sim, um outro é drama. Ela que eu falei, que acabou fazendo um drama com... É, eu tava confundindo. Sim, foi ela. E aqui é uma cena muito difícil, que ela sofre bastante. Aí no momento da felicidade dela, né? Que seria ali ela tá se recuperando de todo o trauma que ela sofreu, vem esse chato de novo pra estragar tudo. Que raiva. Aqui... Eu gosto dessa atriz, já vi alguns trabalhos dela, eu gostei muito dela. É, ela eu gosto não, dela. Ela é uma boa atriz. Sim. Tem um drama moderno dela muito bom. Ela tem várias draminhas que são legais. A Maria tá vendo lá o Lost Loving Times ainda. Angélica, seu aniversário, Maíra, é isso? Parabéns pra você, saúde e paz. Obrigada, meu aniversário. Gente, então passando aqui pra próxima cena. Essa cena foi tensa, quem assistiu sabe. Que coitada. A gente no início nem gosta muito da personagem dela, sabe? Mas ela vai sofrendo tanto no meio do caminho que acho que a gente acaba ficando com dó e empatia da personagem. Aqui, a próxima cena é de um drama que muita gente não viu, mas é o The Starry Night, The Starry Sea, a temporada 2. Vamos lá. Ah!
cena tá aqui porque é uma cena de sequestro de noiva. Esse drama muita gente não viu por ser um drama antigo, e eu pus ele aqui por ser uma cena de sequestro de noiva, e também pra explicar, por exemplo, eu acho The Blue Whisper tem coisas muito parecidas com esse drama, porque ele é um sereio também, e ela faz com ele a mesma coisa que a Juraba faz com Alan Rain lá no outro drama. Eles se apaixonam e tal, só que ela, pra salvar a vida dela, ela faz exatamente a mesma coisa, meio que dá uma facada nele e empurra ele do penhasco. É igualzinho, até aí o drama, eu falei, gente, isso é uma, eu tava vendo The Blue Whisper, falei, é uma cópia de The Starry Night versão fantasia. Depois dali que fica bastante diferente, mas até ali tava bem igual. E ela tá ali no casamento que ela teria que ter com a pessoa humana ali que ela teria que casar, e ele vai lá e sequestra ela do casamento. Ele volta e, né, se recupera e tal, que ele ficou bem ferido, e vai lá e sequestra ela. A cena é interessante, né? Eu botei aqui porque muita gente não conhece e é muito parecido com o que acontece em The Blue Whisper. É um draminha até legal. Eu gostei. E chegou imponente assim, eu vou pegar minha mulher, sim, quem vai me enfrentar, eu vou encher de porrada. Alguém tem coragem? Ele é um ser fantástico, muito poderoso, é muito difícil. É um Jaurém também, um tubarão. Então. Eu achei legal, gostei muito. Tia. Isso é uma coisa que eu achei muito interessante. Rapidinho, desculpe te falar. Desculpe, tia. É que eu gostei muito da roupa dos noivos serem azul, não serem vermelhos. Eu achei interessante isso. É bem diferente, né? Fala, tia. Ah, eu também prestei atenção. Também não tem o dourado, é prata. Prata, né? E azul, né? É, prata e azul. Eu não assisti esse, mas eu fico também frustrada quando eu percebo a cópia de algum drama. Esses dias eu assisti um drama aí que eu também percebi que era exatamente cópia de um ou outro, e eu até larguei. Falei, ah, deixa pra lá. É porque depois que ela empurra ele do penhasco, e como é um mundo de fantasia, muda muita coisa. Mas essa cena dela jogar é muito igual, sabe? Eu acho que eles meio que fizeram uma homenagem a esse drama. A história é diferente, assim, não chega a ser uma cópia. Mas a cena em si é bem parecida, sabe? Solange, conhece esse drama? Já viu? Gostou da cena? Eu conheço, mas eu não consegui assistir porque eu não achei ele integralmente. Tem no YouTube? Tem no YouTube, mas não tem ele traduzido, ele legendado em português, né? Só em inglês, eu vi ele em inglês. É. Só em inglês, eu assisti algumas partes e eu assisti um. Que tem no Viki. Sim, um é moderno, é que é o contrário. O primeiro é no mundo moderno e o segundo passa assim na época antiga. Eles fizeram. Mas é um drama bem. É um drama bom. É um drama bom. Eu vi algumas partes. É bem legal. Deixa eu ler aqui os comentários. Verônica, todo mundo batia nesse noivo. Ela tá falando lá no Noivo de Amor e Redenção. Coitado, ele era fraco, gente. Acontece. Nem todo mundo pode ser super, hiper forte. Até porque o outro cara é um demônio lá e tal. Isso aqui é difícil, né? Ele é só um ser humano normal. Vamos lá, Angélica. Sequestro de noiva. O Deus cobra raptando as aulas e também é legal. Eu esqueci o nome do drama. Ah, eu não sei qual é o drama do Deus cobra raptando as aulas. Quem é que sabe aí que drama que ela tá falando? É o que eu te falei, Love Better. É? Love Better do Imortality? É aquele. Muito legal. Amor melhor que a imortalidade. Vamos fazer depois uma cena só de casamento. Outra cena de casamento que não deu certo foi em Amor Maior do que a Imortalidade, o Safadão Roubando de Casamento. Ela já tinha comentado ali embaixo. E a Maria ainda tá lá no anterior falando de A Lenda de Fuyao. Isso aí, Maria, se divirta aí vendo as minhas indicações. A próxima cena, a última aqui, dos casamentos que deram treta. Tem mais casamento que dá treta que dá certo. E aqui eu pus mais também pra representar o casamento coreano, que é aquele da bochechinha que vocês falaram. Que é A Rainha por 7 Dias, certo? De 2017, Queen for 7 Days. Todo 신부 출문해.
aquele drama, eu quis mostrar aqui pra ter aquela roupa bem tradicional de casamento coreano, né? E aqui, pra quem sabe a história, ele usa o casamento pra conseguir revelar que o irmão é ali o traidor que tá tentando um golpe contra ele, é o rei, o irmão dele é o rei. E você vê que ele tá machucado porque ele se atrasou pro casamento e ele teve que lutar pra chegar ali porque o irmão tá tentando revelar que ele é o cara que tá tentando agir contra ele, que realmente era. Isso é um drama baseado em fatos reais, em reis e rainhas reais da Coreia, né? E pus mais aqui pra gente ver também os trajes tradicionais, que é aquele negócio da bolinha que a gente falou. Fala aí, Gervado, que é bem característico, dos casamentos mais comuns, né, da Coreia. Sim, ainda hoje em dia, na Coreia, quando quer fazer um trabalho muito tradicional, você não é nada de realeza, que não existe mais realeza, você usa esse vestimenta. É muito bonito, eu acho muito bonito. E todo esse contexto. Esse drama eu não vi, eu sei que foi baseado em fatos reais. Literalmente, a mulher ficou rainha por 7 dias, mas teve um golpe de politicagem de famílias que tirou, destronou ela, e ela acabou morrendo, não ficando com o rei que ela amava. Eu devo entender. E nesse drama, parece que no fim, tem um final feliz e alterado que fizeram no final, mas eu não sei qual é, porque eu não vi esse drama. Então, drama não preciso dizer. Mas eu achei muito bonito. Eu acho. O drama é triste, mas a cena de casamento é muito bonita. Olha o gato, olha o gato. Olha a estrela da live, tia. Esses trajes tradicionais coreanos são bem diferentes, né? São bem diferentes. Esse drama eu só vi uns trechos, eu parei, porque quando começa a ficar muito intenso, para. Ih, e ele é bem intenso, né? Não é tua praia, tia. Aí eu parei. Mas eu gosto muito dos atores que estão envolvidos nesse drama. Então, eu até queria continuar, depois eu falei, eu vejo eles em outro drama. Não quero sofrer. Solange. A tia correndo de sofrer. Eu acho bem interessante a gente ver esses rituais, né? Diferentes. Mas agora não me deu muita vontade de assistir esse drama, não. Não te deu muita vontade? Ah, não é bom, gente. Ele é bom. É que é que eu falo. Quando é baseado em histórias reais, vai contar fatos. Eu falei, a vida não tem dó da gente. A vida é dura. E realmente, essa menina teve uma vida muito dura. Coitada. Então, realmente é um drama triste. Como diz aqui... Alguém falou aqui, nossa, ó, rainha por 7 dias, que drama triste, é muito triste. A Solange, isso eu não vi, nem vai ver, né, pelo visto. Então, gente, é um drama triste, mas quis botar aqui pra representar um casamento coreano, aí botei numa cena que deu treta, certo? E outro casamento que deu treta é o casamento de Eternal Love, de 2017, entre a cobrinha que tentou casar com o Erhua e acaba levando uma facada, e a gente merece ver essa cena com prazer. Haha, essa cena é muito boa. Quem não quer ver essa mulher se ferrar? É um casamento que não dá treta, mas é aquela treta que a gente gosta, por isso que ele tá aqui. É a treta que todo mundo gosta, sabe? É uma treta amada. Fala aí, Gervaso. Maravilhoso ver essa mulher se ferrando. Ela crente que tá abafando. Olha, o que eu posso dizer sobre a mulher? Filha da mãe dos infernos, tem que... Eu adorei o castigo dela de viver eternas vidas sofridas. Adorei. Também gosto. E também adorei o nossa cobra dragão ser homem e colocar a boca da espada no peito dela e literalmente quase matar ela. Só pra mostrar. Eu te odeio, tá? Você não vai chegar perto de mim. Eu quero... Distância. Vai pra longe. Chega perto de mim e eu te mato. E eu tenho meu direito, porque eu sou marido, tá bom? Então, quer
viver, fique da tua, ô mulher. E o Juá psicopata maravilhoso fala, tia. Gente, só na cabeça dela. É louca, né? Só é na louca. Cabeça dela. E ela achava que seria um dia feliz. Depois de tudo que ela fez, ela achava. Só na cabeça. Quando ela chega, eu fico assim: essa mulher tá delirando, né? E aí ele meio que ajustou, sai do delírio, né? Ela é louca, ela é louca. É narcisista, é psicopata, é maluca. Tem gente, é maluca. A gente acha que essas coisas só acontecem drama. Não, gente, tem gente que é assim. Não enxerga a realidade, vê a realidade de uma outra forma. Solange. Ah, então, eu não shippo. Não, isso aqui ninguém shippa. Não tem como. Essa é outra iludida aqui. Nem você, nem você, a rainha do chip, consegue shippar isso. Ninguém shippa isso. Só ela se shippava com o Yehua. É por isso que ela é louca. Ela é muito iludida. E até eu dava uma facada nela. É isso aí. Mereceu. A Verônica. Só não foi de ralo por causa do imperador. Você fala do rainha por 7 dias, né? Angélica, cena ótima. Essa cena é ótima. Acho que todo mundo ama essa cena. Então é uma cena que dá treta, mas que todo mundo gosta.